Eu lá, eu giro, pode deixar. Olha, acho que tem um Bino. Vou pular meio. Boa. Opa, Varanda 1, varanda 1. é. Rock varanda, varanda 2. Gastam 30 segundos. Spike no chão, A. Meio. Tá subindo a varanda, tá subindo a varanda. Machado. Amassado no 360. Meu Deus. Boa. Boa. Caralho, amassado no 360. Famoso 36 no scope, tá ligado?